Se você seguir exatamente o que eu vou te ensinar nesse vídeo, é bem provável que ainda essa semana você já veja os resultados dessa estratégia impactando no seu negócio. Meu nome é Thiago Reis e aqui na Growth Machine a gente ajuda empresas a alavancar suas vendas. Novo por aqui? Cara, se inscreve no canal, marca no sininho para ser notificado, deixa seu like, eu sei que no final do vídeo você não vai lembrar. A única forma de controlar o crescimento da sua empresa é dominar a ciência por trás da atração de clientes. O motor de toda empresa é o departamento comercial. E a única forma de criar uma área comercial eficiente é dominar um processo eficiente para atrair clientes no volume que você precisa para bater as suas metas. O que muita gente acha é que para conseguir clientes é necessário investir uma fortuna em marketing ou ter um esforço muito grande prospectando clientes. Se você acredita em qualquer um dos dois casos, em ambos você está errado. O que acontece é que as empresas de sucesso têm uma característica muito comum empregada na atração de clientes. Eu visitei as maiores operações comerciais e notei que existe um padrão praticamente secreto, que não é compartilhado abertamente quando o assunto é atrair clientes, e eu vou compartilhar com você como é que você leva isso para dentro da tua empresa. O primeiro segredo é que todas as empresas que ficaram realmente grandes, elas dominaram a atração, que nada mais é do que construir um canal de aquisição de demanda de maneira eficiente. Existem 19 canais de aquisição que podem ser explorados pelo seu negócio. Eles são muito bem descritos no livro Traction. Eu vou deixar um link aqui embaixo, você consegue baixar um pequeno resumo, tá legal? Bom, um canal que eu gosto muito é a produção de conteúdo. Assim como nesse vídeo, onde você produz conteúdo com o objetivo de educar o seu cliente e assim, naturalmente, você leva ele até o processo de compra. Um exemplo que eu gosto pra caramba é do Gary Vee. Não sei se você já viu o Gary Vee, mas a história dele é fantástica. Cara, ele produzindo conteúdo, pegou uma humilde loja de vinhos e transformou um negócio extremamente bem sucedido. Bom, o segundo segredo é o foco. Na minha opinião, esse é um segredo muito sutil, mas difícil de ser notado. Todas as empresas que realmente ficaram grandes, elas nasceram focadas. Menos é mais. Foque em um nicho, tenha uma estratégia bem definida, faça pouca coisa extremamente bem feita. Nisso tem muito poder. Terceiro segredo é olhar para o seu comercial com uma visão de funil. Independente do que você vende, seu cliente toma uma série de decisões ao longo do processo de compra. Quantos prospects você está gerando todo mês? Quantas oportunidades qualificadas? Quantas propostas você está enviando? Quantos fechamentos você está levando? Quantas vendas efetivamente você consegue trazer? Olha para isso. O quarto segredo, ele é quase uma continuação do terceiro. Analisa no teu funil onde você está sendo menos eficiente, onde que está a tua menor taxa de conversão. E aí, um segredo bem bacana. Trabalhe para que nas primeiras etapas você tenha uma perda maior, uma taxa de conversão menor. Porque é mais barato perder uma oportunidade no início e otimize as últimas etapas. Quinto e último segredo, tecnologia. Cara, nunca antes a gente teve tanta ferramenta disponível. CRM, chatbot, software de automação, fluxo de cadência. Cara, não dá para você continuar na idade da pedra. Para, não dá para usar uma planilha. Investe em tecnologia. Nada é mais caro do que o teu custo de pessoal. Eu uso tecnologias hoje na Growth Machine que me permitem, com duas pessoas, ter um faturamento extremamente alto. Isso porque a gente automatiza muita coisa. Olha para essa automatização. O que acontece? Eu criei uma ferramenta chamada Kanban Prospect. É um A0 que você imprime e constrói o teu processo de prospecção. Estou deixando o link aqui embaixo para você fazer download. Coloca ele em prática, bota ele para rodar no seu negócio. Quer ganhar um curso do Kanban Prospect de como colocar tudo isso para funcionar e ainda automatizar o teu processo de prospecção? Comenta aqui embaixo, eu quero. Se você comentar eu quero, eu vou te mandar pessoalmente um link para você se inscrever no curso gratuitamente e colocar essa ferramenta para funcionar dentro do seu negócio. Cara, quer acompanhar os bastidores da Growth Machine? Aqui embaixo está o meu Instagram, thiago.reis.gm. Vai lá. A todo momento eu estou produzindo conteúdo nas minhas reuniões, nas minhas imersões, com o meu time. Acompanhe os nossos bastidores. Você tem um amigo que não está conseguindo atrair clientes? Manda esse link para ele, marca ele nesse comentário, manda para o WhatsApp. Não está inscrito no canal? Se inscreve, deixa seu like e comenta aqui embaixo. Beleza? Vamos para cima.